Então, pá, olha lá, ainda há muito trabalho para fazer. Foi as alheiras, comi à pressa e agora com um esforço. É pesado, não é? Também devia gostar muito de alheiras. É verdade, sou César. Agora está começando a custar-me nos rins. Pois, pois. Bem, este fica já aqui. Podes começar a cavar. Olha lá, o tipo da arca frigorífica já te ligou. O Sr. Saraiva. Não, até agora nada. Te apressa e ainda nada. Agora vai ter que ficar para amanhã. E tudo por causa das juntas calcificadas. Vá, despacha-te com isso. Ai, Tozé, lá estás tu. Eu lembro-me bem, eram 7 passos a contar daqui. Mas tu estás a dar passos muito grandes. Tem que ser passinhos de bebê. 7 a partir dali. E 4 a partir dali. É aqui. Mal. Já está aí muito movimentado para o meu gosto. Ao meu também, Sr. César. Não devia estar a fumar, sabes que isso faz mesmo mal. Deixa-me que eu estou nervosa. Ainda não encontraste? Tu achas mesmo que isso ainda aí está? Tem calma, baby. Claro que está. Tenho certeza que não passa aqui ninguém há anos. Aqui. Consegues ver o que é que ele está a tirar? É uma mala, só certo. Tozé, está ali alguém? Olha isso, pá! Eu sou Saraiva. Sr. César, agora o que é que fazemos? Hã? Sr. César, o que é que fazemos? Sei lá. Então, deixa-me pensar. Queres ver?
Assim parece que se mataram um ao outro. Olha lá, vê se aquele tem carteira. Epá, que é isso, pá? Está frio, seu César. Está frio? Oh. Vamos, mas é abrir a mala. Vá, lá isso. Vamos, mas é embora. Thank you.